I'd feed out when people do. Também, contei muita coisa. Desceu a escada? Hit! Hit!
my might. É um bom lugar para grindar, não? Se entregou. Não vou nem entregar então não. Thank you.
sai daqui. Vai pra trás. Pra direita. Nossa, certo pra direita, volta pra esquerda. Caraca, quantos dias tem que matar? Desse tem que matar, sabe? Tá contando em quest nenhuma pra mim? Ah, coletar, né? Yeah.
uma estrela no meu mapa aqui. Question here. Thank you.
Minha da trap. De novo, fica duas vezes, eu nem repeti isso mesmo. Vi que eu tava fazendo esse trem mais de uma vez. Já fez todas as vezes já. Às vezes.
Vai ser bom. A falta da trap ainda duas vezes. Quest chata essa. Ela pode dropar também dos mobs, mas não dropa nem fudendo.
volta. Recrutar prisioneiro. Bem aqui onde eu tô. Ah, tem um negócio aqui. Confidencial. Nossa, eu tô com muita quest agora. Não, tô com uma. Acho que é alguma coisa aqui, ó. Ah, é isso aqui. Agora só tem mais uma Team Spell Special Prison District. Onde é isso? Foi o único lugar onde eu não fui. Pronto. Agora só tem duas azul que a gente ainda não pegou, né? Vamos ver no próximo andar. Tenente Garden. Por que essas. Eu marquei, não? É, acho que foi isso mesmo. Agora só tem a Into the Grip.
essa dungeon é irada, velho.
quando os mobs aqui parassem de congelar. Eu acho repetida a copa, nem vi. Tá, deixa o forget. Agora tem que fazer o que, né, meu? User left your channel. User joined your channel. Vai ter mais então, né? É isso mesmo. O que vocês estão me falando? Pode ser também. Agora nasceu aqui. O mob é azul aqui, velho.
inimigo aqui, velho. Temos barras. Já acabou? Já acabou a repetida? Thank you.
pegou o elevador ou não? Vou comer alguma coisa, já vou.